olha só essa tempestade! Preparar! Então, atirar melhor!
Vamos trazer os itens para o convés. Remos preparados. Inimigo na frente. Seguir ao mar aberto. O inimigo vai relegar em nós. Aquiles, é com vocês. Aumentem a velocidade! Estamos em velocidade máxima! Abre os troncos! Preparar para disparar! Atirar as flechas! Sou mesmo uma mulher muito procurada. Naxos parece segura. Nós fizemos coisas muito boas para o povo daqui. Mas agora, temos que olhar além das margens e destruir o culto. Eles estão em toda parte e em lugar nenhum. Os seguidores deles são inúmeros. Por onde começamos? Cortamos a cabeça da fera, uma de cada vez. Até que esteja cega em defesa. Esparta. Esparta? Ainda tenho influência lá e aliados. Podemos ganhar apoio na nossa terra e varrer de lá a influência deles como exemplo para o mundo. Vai ser perigoso. A presença deles em Esparta é forte. Não acha que já era hora de retornarmos? Juntas. Só temos mais uma coisa para fazer aqui. Assim que você puder, partiremos para Lacônia. Acho que você deve fazer uma coisa primeiro. O quê? Você deveria encontrar seu pai. Quem é ele? Ele é um homem difícil de descrever. Ele é muitas coisas, mas você só o conhecerá de verdade se o vir pessoalmente. Então você não vai me dizer? Tem detalhes que só ele pode dar. Espero que você entenda quando o conhecer. Você vai achar o que precisa na Ilha de Terra. Já informei a rota ao seu navegador. Vejo você em Lacônia. Estarei esperando. Que Poseidon te proteja. Cuide-se no mar. Terra.